Agora eu vou contar uma história para vocês. Mas, como todo bom contador de histórias sabe, primeiro é melhor ter certeza de que o público está preparado. Estão todos aí bem sentadinhos? Era uma vez um menino escritor, lá do interior de Minas Gerais, que um dia resolveu misturar a história e o teatro musical. E sem saber, encantou aquelas que se tornariam as suas amigas e sócias. Por um contato bobo e um sonho enorme, a ideia sai dos bate-papos e se torna um blog. Eis que nasceu o primeiro laço dessa amizade, o backstage musical. Infinitamente diferente delas duas e inesperadamente igual a elas. Mais novo, mais alto, protegido, protetor, incrivelmente inteligente, novo, com tantos sonhos e mesmo assim com um espaço enorme no coração para sonhar com elas. Poderíamos fazer a soma e dizer aqui quantos dias de amizade, quantas horas de WhatsApp, quantos e-mails trocados, quantos minutos de áudios enviados ou quantas marcações no Facebook já tivemos. Mas somos de humanas e isso não vai rolar. Vito, Virtor, Vi, Vitim, Tio Vitão, Gordinho, Menino, Novinho, você é tantas coisas em um só. Nosso baby, nosso astro, nosso gênio, nosso escritor, nosso autor, nosso cantor. Nossa risada escandalosa e nossa mente brilhante. Que orgulho de dizer tudo isso de você e chamar de nosso. Esse vídeo poderia ter horas e mesmo assim não diríamos tudo sobre você e o quão somos felizes em ter você em nossas vidas. Que esse ano seja ainda melhor que todos os anos da sua vida. E gostaríamos de te lembrar que somos feitos de passado, mas as preces têm de ser para o futuro. E que não há como pôr defeito em uma estrela. E para nós, você já é uma estrela. Que só vai crescer e brilhar mais e mais. Te vejo na Globo. Muita Mai e Poli na sua vida. Beijos. Que o universo inteiro mora em você, só pra você, assim como eu. Você, só pra você.